digna nem das piras da justiça. Sobre as asas da noite. São sábios por terem medo. Sobre as asas da noite. Thank you.
asas da noite. Os indomáveis não conhecem o medo. Devem ser temidas. Explodir primeiro, perguntar depois. Explodir primeiro, perguntar depois. O sabor de um covarde.
Os indomáveis não conhecem o medo. Dragões. Thank you.
aqui que acaba a Era dos Dragões. O instinto selvagem guia nossos punhos. Ataque agora e com força! O sabor de um covarde. Se aproxima. Saboreie o ato final da vida. Indomáveis não conhecem o medo.
A justiça triunfará.